East Coast. Vem o Ruan, coloca na frente pro Thiaguinho, condição legal, ele tem velocidade. Foi forçada a recomeçar a jogada de ataque. Bola cai nos pés de Ruan Nascimento. Rápido, Ruan Costa, bom passe, Ruan Nascimento, tocou pra ninguém. Dá o combate, a bola volta com o Ruan, faz a inversão de jogada. Finalzinho do primeiro tempo. Juan faz o cruzamento na segunda trave. Toque de cabeça pro meio.